Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. Eu só tenho uma coisa a dizer. Quero café! É! Porcaria! Merda nenhuma! Desculpe! Esses dias eu tava por aí, passando uns tédios na internet, quando eu vi isso daqui. De repente pareceu que todo mundo na internet tava fazendo esse cafezinho. E eu, como uma boa pessoa, influenciável pelas coisas que vê na internet e amante de café, é claro que eu fui tentar fazer o meu também. Enquanto eu tentava fazer esse cafezinho, a única coisa que eu conseguia pensar era: que merda de café difícil é esse de fazer? E depois eu voltei pra internet e eu vi um post no Instagram dos Eletroblocks que me fez lembrar das minhas verdadeiras raízes. Ser maker é construir, reparar, alterar. Ser maker é questionar o comum, criando a sua própria versão. Ser maker é compartilhar. Ser maker é transformar ideias em realidade. Ops, realidade. Eu lembrei que sim, eu sou uma maker. E eu posso sim conseguir fazer a minha própria máquina de café. Pra fazer esse específico café. O cafezinho da internet. O famoso. Que tem um nome chique também chamado Dalgona Café. Mas ninguém conhece por esse nome. Todo mundo conhece como o café famoso da internet. Então eu comecei a trabalhar na construção da minha própria máquina para fazer café. E eu comecei isso observando os materiais que eu tinha na minha casa. Eu gosto de manter algumas coisas que eu acho que eu vou usar no futuro. Quando na verdade eu só tô entulhando coisas. Mas nesses casos assim elas são bem úteis, então estou dando utilidade para as coisas que normalmente eu acho que têm utilidade, mas elas não têm utilidade. Eu esbocei também algumas ideias na supervisão do meu querido gato, Manuel. Ele estava observando o tempo todo, então ele garante que as ideias foram muito bem esboçadas e muito bem construídas. Um gato, me diga o que você achou do projeto. Ficou ruim, todos sabem que você vai colar lixo com cola quente, tenta convencer outras pessoas que ficou genial, mas na verdade não é. Tira isso daqui. Depois eu colei tudo bem bonito com cola quente, porque é assim que a gente faz as coisas por aqui, cola tudo com cola quente e espera que elas funcionem. Voilá, eu tinha uma máquina maravilhosa para fazer o meu incrível café. Nossa, pior que eu acho que vai funcionar muito bem isso daqui. E como as pessoas na internet estavam sempre tumblerizando, deixando tudo muito bonitinho, muito arrumadinho para fazer os seus cafés, eu decidi também fazer a mesma coisa, já que parece que o café fica muito mais gostoso quando ele é fabricado em um ambiente bonito e agradável. Acho que não tem força. Ai, que merda! Relatório final. Não deu certo. Ok, depois desse desastre eu limpei tudo. Umas modificações que eu, naquele momento, achei de verdade que iriam funcionar. E decidi então fazer um teste com vocês em uma live que aconteceu em um dos labcasts que a gente faz todo domingo. E o resultado? Bom, quem assistiu viu que eu demorei uma hora pra não conseguir fazer um café. Fiquei triste, não tomei café naquela noite. O próximo vídeo vai ser do café engatinhando. Sabe o que é pior, gente? É que eu não tenho nem como me defender porque eu sei que tá ruim.
A produção falou que se botar o elemento X, sai as meninas superpoderosas desse café. É isso aí. Foi divertido o momento que passamos juntos, mas não foi legal também porque não estava funcionando. Então o que fazer, não é mesmo? Tem momentos do projeto, quando a gente está construindo alguma coisa, que parece que de verdade nada mais vai dar certo e dá muita vontade da gente desistir dessa ideia. E era exatamente isso que eu estava sentindo com esse projeto, que era só deixar passar porque não estava mais dando certo. Mas aí, esse foi um post feito pela minha diva inspiradora, musa do verão, Trixie Mattel, a minha drag queen favorita. Eu sabia que a minha diva nunca iria me decepcionar. Por isso, hoje a gente vai tomar café. E essa é a minha última tentativa de conseguir tomar o cafezinho famoso da internet. Seria mais fácil fazer na mão? Sim, seria. Não, não seria, porque seria muito trabalhoso. Seria mais fácil ter uma batedeira? Sim, seria. Mas aí eu teria que comprar uma batedeira, não quero gastar dinheiro com isso. Então sim, eu prefiro fritar os meus miolos e conseguir fazer a máquina perfeita que vai me oferecer cafés famosos da internet sem eu precisar fazer nenhum esforço físico pra isso, porque é pra isso que serve a ciência. Então bora lá! O grande momento chegou. Momento onde eu estou acreditando que hoje eu vou tomar café. E dessa vez eu não vou fazer bonito e eu vou aproveitar para ensinar a receita para vocês. Que eu não sei se na internet vocês já viram a receita, mas a ideia é tu colocar aqui, ó, uma colher de café solúvel da sua preferência, uma colher de açúcar, bem generosa, porque sei lá, que eu gosto de coisas doces. E água quente. Precisa estar quente, tá? Precisa estar quente. Sou muito... Nossa, eu sou muito palmirinha. Me contrata. Daí eu vou botar um pouquinho mais pra não ficar tão... Eu gosto quando fica um pouco mais líquido, porque senão fica difícil de bater. E agora, ó, vou dar uma ajudinha aqui com a colher só pra esse negócio virar uma pastinha, uma coisa arada bem doida. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Uma pastinha aqui, um negocinho, tá vendo? Beleza. Eu fiz aqui um sistema para acionar o botão muito bom. Botei uma fita aqui, ó. A ideia é só puxar ela e daí funciona, entendeu? Eu sou muito gênio. E talvez eu não devesse ficar tão perto desse negócio. Tá, vamos lá. Vamos começar. Faça o meu café! Ele mal tá encostando na mistura. Esse negócio não tá funcionando direito. Ah, não tá tão péssimo na real, tipo, já esteve bem pior, vamos ser sinceros. Vou usar um hack só pra mandar a mistura lá pra baixo. A melhor parte de ter uma máquina que faz o seu próprio café é que enquanto ela prepara o seu próprio café, você pode ir até o Instagram dos Eletroblocks e ver que maravilha de conteúdo que tá sendo produzido lá agora. Tipo, uma maravilha mesmo. Sério, as pessoas que estão por trás dessa criação de conteúdo são gênios, porque é genial, é lindo, é muito divertido. Segue lá, é inspirador também. E enquanto eu tava tendo meu momento feliz vendo o Instagram dos Eletroblocks, aconteceu que a cola quente quebrou e quebrou todo o projeto. Então eu decidi continuar o projeto, não vou desistir dele agora e dessa vez eu vou eu mesma segurar. Mas... ainda existem sim alguns benefícios em utilizar essa máquina, porque enquanto eu faço meu café, eu ainda tenho uma mão livre, então eu posso ler um bom livro ou cuidar das minhas plantas. E agora a gente vai preparar então o nosso café. A gente vai precisar de um leite bem quentinho, pode ser quente ou gelado. Em temperatura ambiente não fica tão legal, então ou um leite bem quentinho ou um leite gelado, eu prefiro ele quentinho. Daí você pega um pouquinho do seu maravilhoso café
e bota no seu leite. Uau. Uau. Incrível. E daí é o quanto que tu quiser, né? Eu vou botar 2 colheres. E depois é só mexer. Vou usar esse daqui pra mexer, né? Surpreendentemente, esse negócio funcionou muito bem pra mexer o café aqui dentro da xicrinha. E agora, pra finalizar, quem gosta de um pouquinho de canela, eu gosto, é só espalhar um pouquinho de canela. E é isso aí. Hoje é um dia especial. Hoje eu vou tomar o meu café. Ficou bom mesmo. Tentem em casa. Não precisa ser com a furadeira ou com qualquer outro tipo de máquina. Pode ser na mão também. É um café muito gostoso. Tentem em casa e me contem nos comentários. Que tal a gente fazer um cafezinho juntos no domingo? No nosso próximo LabCast, hein? Eu vou fazer um cafezinho com vocês ao vivo. A gente pode tomar um cafezinho e conversar bastante. Pode ser? Então, espero vocês domingo no LabCast. Eu quero agradecer muitos membros aqui do canal. Se tu se diverte com os vídeos que eu faço aqui ou se esse conteúdo que eu produzo aqui te ajuda de alguma forma e tu quer me ajudar também, a melhor forma de fazer isso é se tornando um membro aqui no canal. Além de vez em quando eu postar uns conteúdos exclusivos, principalmente dos bastidores aqui dos vídeos, vocês também me ajudam muito a evoluir aqui o nosso laboratório. Então é isso aí, eu fico aqui com o meu cafezinho e a gente se vê domingo no LabCast. Tchau, tchau! Isso ficou bom real.